Quantum Academy, an institution for transformational education. It will teach us how to transform ourselves and along with our social systems. Everything that we teach is based on theoretical ideas, experimental data, and experience of people. I myself have delved into transformation, have had certain amount of success using the quantum worldview, and I tell you, Adriano, me, and the group of teachers that we have assembled, they are all into transformation. They all have their unique capacities and creativity, and what we'll teach here at this academy will be very, very wonderful and much needed in the society today. É uma nova proposta que vai de encontro às necessidades e aos anseios da nossa sociedade ultra acelerada e fragmentada. Quando você começa a entrar em contato com o ativismo quântico, com a teoria quântica, te leva a você realmente entrar em ter a certeza que o caminho é esse. É um processo de conexão muito profunda e ao mesmo tempo ela é leve, somando, sabe, a questão da espiritualidade e com a ciência. Um processo de conexão profunda com quem nós somos e ao mesmo tempo com o todo. Então quando você tem a possibilidade de ampliar suas percepções, ampliar formas de enxergar coisas diferentes, eu acho que isso pode fazer toda a diferença na nossa vida, né? Viver de uma forma mais tranquila, simples, através de uma conexão real com seu propósito de vida. Bem-vindo à Quantum Academy.